Salve, salve, rapaziada! Boa noite, meus parceiros! Começando mais um videozão, sejam todos muito bem-vindos! Bora pra Rolândia, família! Vem com nós! Tem um parceiro que veio de outra cidade aí preparar um motor na MJ, que é inscrito do canal, quer conhecer nós. Então bora de marcha, né, rapaziada? Vamos lá conhecer o parça, vamos trocar uma ideia, vamos ver se a gente consegue gravar a motinha dele também. Parece que a motinha dele é um projetinho diferenciado, hein, meus parceiros? Segundo informações aí, rapaziada, é uma YBR com motor, meus parceiros, de estrada, mano. Parece que ele tá montando, vai montar lá na MJ, lá uns 70. Acho que é alguma coisa assim, meus parceiros. Ou é um 68 igual o meu, 68,5, tá ligado? Sei que é maldade, rapaziada. Hora de marcha, tem que passar no posto ali e colocar um álcool. Vou colocar muito não, rapaziada, eu não gosto de andar com muito combustível no tanque, tá ligado? Vou colocar uns 30 pila de álcool, só pra ir lá em Rolândia lá. Quero ver qual que é as ideias do álcool desse posto aqui, meus parceiros. Onde eu tô abastecendo lá, o bagulho tá muito zoado, mano. Você funciona a moto em marcha lenta, mano do céu, você está doido. Você vê o tanto de água que sai, família. É absurdo, tá ligado? Então vamos testar esse posto aqui, vamos ver de qual que é, rapaziada. Eu não gosto de vir aqui, mano, esses tempos atrás, quando cai start, mano. Eu vim aqui, a mulher deu uma frentista, deu um banho de gasolina em nós. Você está doido. Bora de marcha, rapaziada. Colocamos aquele alquinho no tanque. Mano, eu não curto álcool aditivado não, tá ligado, família? Eu coloco sempre o álcool comum, mano. Mas nos postos lá perto de casa, eu tava abastecendo ultimamente lá, galera. E lá o bagulho tava feio, hein, mano. Sem maldade, família. A hora que você funciona a moto, mano, é muita água que joga pelo escapamento, tá ligado? Aí desanima, rapaziada. Tô tentando acertar o ângulo dessa câmera aqui, meus parceiros. Não tá ficando um ângulo legal, tá ligado, mano? O ruim da GoPro, família, o que que acontece? A lente da GoPro não fica no meio, ela fica mais pro lado, tá ligado? Automaticamente, mano, ela filma mais o lado esquerdo do que o lado direito, entendeu? Então a gente tem que ir ajustando, mas devagarzinho nós chega lá, rapaziada. Devagarzinho nós desenrola. Já estamos de quinta, meus parceiros. Vocês estão doidos? Fanzinha tá daquele modelo, hein, rapaziada. Estamos amaciando. Não tá amaciado ainda, né, rapaziada? Mas já bateu os 1000 km. Inclusive na última troca de óleo aí, mano. Bagulho bebeu óleo, hein, rapaziada. 160 é poucas ideias, família. Sem maldade, mano. Você começa a enrolar o cabo dessa moto, o óleo dela é um óleo muito fino, tá ligado? O óleo some do motor, rapaziada. Todo mundo que eu troco ideia, quem enrola o cabo, o óleo some. Quem anda de boa, anda devagarzinho, pá, o óleo sempre tá certinho, tá ligado? Roda 1000 de boa, mano. Agora, se você enrola o cabo de 160, mano, fica de olho no nível de óleo, não confia, não anda 1000 e troca não, que é B.O., meus parceiros. Vamos ver se os homens não tá ali na frente, rapaziada. Tá não.
motorzinho tá urrando, rapaziada. Eu tô escutando aqui, tá ligado? O bagulho tá gritando, as válvulazinhas tá daquele modelo, mano. E eu não olhei óleo. Nossa, mano, caminhão de gado, rapaziada. Bagulho manda esterco pra trás com força, tá ligado? Nossa, achei que eu tinha esquecido o telefone em casa, mano. Tem que voltar lá na Zona Sul. Aí não vive. Voltando com vocês, família. Estamos chegando em Rolândia City, meus parceiros. Vou passar lá na entrada de Rolândia, hein? Lá ele. Toda vez que eu passo ali, eu zoo a rapaziada no Instagram, mano. Galera do Instagram pesa demais, mano. Do Instagram, TikTok, não pode falar nada, que os caras já começam. Lá ele, tá ligado? Meus parceiros, que vento que tá aqui, mano. Cê tá doido. É muito vento, rapaziada. A moto não deslancha, mano. Dá mais nós que é meio pesadinho. Nós que é meio gordinho. Mano, faz tempo que eu não venho enrolando, hein, galera. Falar pra vocês, sem maldade. Faz tempo mesmo, foi uma cota que eu não venho enrolando. Molecada é firmeza, meus parceiros. Hora que der, hora que eu deixar o varetão top mesmo, eu vou gravar um especial, tá ligado? E vocês vão saber por que eu montei o vareto HC, família. Porque primeiramente ia ser um... Olha o caminhão, mano, ele tava do lado de lá, jogou pra cá, ó. Primeiramente ia ser um vareta paraguaio, tá ligado? Mas daí a gente acabou mudando o projeto no meio do caminho. A hora que a moto tiver filezinha, eu vou gravar um especialzinho falando tudo pra vocês. Muita gente pergunta, tá ligado? Por que que eu mudei o projeto? Mas isso aí logo logo eu vou estar mostrando, vou estar falando pra vocês tudo em detalhes, mano. Se fosse vocês, meus parceiros, eu acho que vocês fariam a mesma coisa, tá ligado? Olha que ventania, rapaziada. Meu Deus do céu, mano. Oito de peito aberto, ventania. Você tá doido, família. Motinha vai ficar boa, mano. Motinha vai ficar boa. Depois de amaciadinha, tá ligado? A hora que a gente começar a desenrolar os baguizinhos dela, escapamento, fazer tudo que a gente quer fazer, mano, vai ficar no modelinho, galera. Chegamos em Rolândia City, família. Ó a entradona lá. Eu amo Rolândia. Lá ele. Vou até abrir o celular aqui, ó. Chegamos, rapaziada. Chegamos na onde vocês gostem. Rolândia, meus parceiros. Olha lá. Vocês gostam, né? Hã? Fala comigo. Eu amo Rolândia. Vocês gostam, né, rapaziada? Vocês são desses, então. Lá ele mil vezes.
Achou, meus parceiros? Tá me enrolando já. Vamos trocar uma ideia com os parça. Faz tempo que a gente não vê a rapaziada. Vamos desenrolar hoje. Só marcha, meus parceiros. Olha como que Rolândia é. Os caras cruzam, não tá nem vendo. É, rapaziada, Rolândia é que nem Londrina, mano. O bagulho é embaçado, viu? Londrina foi eleita a pior cidade do Brasil pra se dirigir, meus parceiros. Um cara roletou no vermelho. Meu Deus do céu. Quem que vai ponhar a cara? Olha o tamanho do bagulho. Falando pra vocês que Rolândia é moiado. Que nem Londrina, mano. Mas sofre, viu, rapaziada? Nós que anda de motinha tem que andar ligeiro, meus parceiros. Rapaziada, então é isso, família. Esse foi o videozinho, mais um motovlogzinho mesmo. Pegando a rodovia de fanzinha 160, tacando marcha. E é isso aí, rapaziada. Aquele salve pra geral, meus parceiros. Fica todo mundo com Deus aí, até amanhã. Até o próximo vídeo, ó, mais um. Fui! Marcha, rapaziada! Deus abençoe aí a semana de cada um. Segundona, mas na verdade esse videozinho vai sair na terça, demorou? É nóis, tamo junto! My head up high.